Olha aqui, caminhonete fraca. Olha lá, caminhonete fraca. Olha aqui o problema, já falei pra vocês diversas vezes. Ó, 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 não vai, ó, ó, não vai, tá vendo? Olha o curso, olha aqui o curso da... Olha isso aqui, ó. O curso da trava ali, ó, ó. Todo emperrado, tá vendo? Tudo emperrado aqui. Com terra, com poeira, com tudo. Então a gente faz o que? A gente vai tirar essa... A gente vai desmontar esse mecanismo, vai lubrificar ele totalmente. Aí para chegar nesse ponto aqui é preciso tirar aqui a, essa parte do, do protetor de caçamba que vai aqui, né? O protetor de caçamba tem o componente maior ali na caçamba e tem aqui uma, um acabamento aqui na tampa traseira. A gente tem que tirar fora. E olha lá. Sensacional, não é mesmo? A gente vai fazer, deixar tudo limpo aqui. A gente não tá conseguindo mais abrir. Aí a gente teve que, para abrir, tivemos que tirar a capota marítima, enrolar ela para ter acesso aqui na tampa. Tiramos a tampa, aí destravamos por dentro e vamos fazer a lubrificação do mecanismo agora. E essa caminhonete vai ser interessante. Ela vai fazer também, junto com o serviço da tampa traseira, ela vai fazer a limpeza do tanque de combustível. Semana passada o cliente passou aqui, a gente tirou o filtro, estava sem força, mas sem força, sem força, sem força, a gente tirou o tanque, tirou o filtro, e o filtro estava cheio de água. Mas infelizmente aí hoje já derramaram o filtro, mas a gente vai tirar o tanque fora e vamos avaliar ele. Vamos tirar o filtro hoje novamente, que é a quantidade de água que tinha no filtro, e vamos fazer essa, então, vamos fazer essa avaliação do combustível que está dentro do tanque, certo? E aí o que a gente vai fazer também aqui agora? Para não atrapalhar, que ali vai ter que tirar o tanque fora. Para tirar o tanque, tem que levantar a caminhonete. E para mexer na tampa, a caminhonete tem que ficar embaixo. Para ganharmos tempo, vamos remover essa tampa traseira, fazer o serviço dela lá na bancada. Levanta o tanque. Um vai fazendo a tampa, um vai fazendo o tanque. Depois, o que ficar pronto primeiro, eu abaixo a caminhonete, eu coloco o tanque no lugar. Enfim, mas a tampa vai ficar pronta. Olha isso aí. Bota a Hilux, então vamos ver daqui a pouco. Beleza, brigadão. Show de bola. Então a gente vai fazer Não, beleza, beleza. Show de bola. Essa caminhonete aqui, ó. Se vocês quiserem, tem um vídeo lá na área de membros dessa caminhonete. Já virou membro do canal BDA? Vai lá, tem o vídeo dela da troca do motor. Troca de motor. Aí vocês vão ver o que fizeram assim. Não foi a gente que fez a troca de motor. Foi. Fizeram aí. Olha aí. Competição. Quem tira a primeira tampa lá. Olha lá. Diz o poeta, né? Se você gosta do que faz, você passa a vida inteira de férias. Você não trabalha nunca. Se você gosta do seu trabalho, você não trabalha nunca. Você passa a vida inteira de férias. Brincando aí, ó. Tá vendo? Quando gosta é assim. Vamos acompanhar aqui. Aí nessa caminhonete vamos fazer mais o quê? Vamos trocar o filtro de combustível novamente. E vamos trocar o filtro pressurizado. Que o Dimas gosta tanto de trocar filtro pressurizado. Ah, o cliente colocou o LTX Trail. Indicação nossa de pneu, olha lá. Gostaram do pneu novo da Michelin? Pois é, Michelin, se vocês quiserem aí, a gente está aberto a negociações de patrocínio, hein? Sensacional, né? Então bora lá. Vamos fazer o seguinte. Puxa a vinheta. Senhoras e senhores, saudações aqui. Capitão, comando! Aqui vamos falar, Leodetão. Falamos direto da Águia Automecânica 4x4 de Sinop, Mato Grosso. E vamos começar mais um PDA 4x4. PDA, o seu canal de caminhonete classe A. Sim, o seu canal preferido. O seu canal número 1. Assista um vídeo e fique fã. Não tem como você não ficar fã do canal como isso. Um canal voltado para manutenção de caminhonete. Tudo que você precisa dos macetes para ser um excelente dono de caminhonete. Porque caminhonete tem que ter as manhas. Para ser dono de caminhonete você tem que ter as manhas. E essas manhas você aprende aqui no PDA 4x4. Não perca mais tempo. Se inscreva, comente.
compartilhe esse vídeo para mais pessoas. Tá com problema na tampa da Hilux? Tá duro para abrir? A solução está aqui, a solução está aqui. Vamos acompanhar agora essa Toyota Hilux fazendo esse belíssimo serviço de limpeza de tanque e da tampa. O fio, hoje é segunda-feira, na sexta-feira que a gente passou aqui, a minha tá fraca. E era sexta-feira, 5 horas, a gente tirou o filtro, tava lá cheio d'água. Colocamos o filtro novo, falou, não, eu tenho que ir na fazenda tal semana, eu vou lá e volto. Ele foi e voltou, agora segunda-feira pela manhã, está aqui fazendo, segunda-feira pela manhã, está aqui fazendo o serviço. E vamos tirar fora. Como na segunda-feira a gente começou limpando as coisas, no sábado principalmente limpou tudo, não guardei o filtro. Nem na hora eu lembrei de fazer essa primeira tomada do filtro ali. Mas vamos tirar agora, vai ser interessante. Deve ter andado, eu julgo, uns 500 quilômetros após a troca do filtro. Vamos ver como é que ficou esse filtro, que está muito, muita água. Infelizmente não tinha o vídeo para mostrar para vocês, beleza? O milionário já está lá agarrado na orelha do tanque. Vamos lá conferir? Certamente que sim. A Toyota Hilux, nevascamente branca. E tá aqui o milionário mesmo, ele mesmo. Se o pai da Rebeca. Agarrado na orelha, tem toda a categoria, toda a movimentação profissional, todo olhar compenetrado, nada abala esse homem. A tampa traseira a gente removeu para ganhar esse tempo que eu falei para vocês. Certo? Já está no lavador. E aqui está a mesa de cirurgia. E aqui está a mesa de cirurgia, aonde vamos colocar a tampa aqui, né? Tem que colocar a tampa aqui para não arranhar. Tapete no style. Eu falei, rádio patroa, tem algum tapete aí que você não quer mais? Ah, tem aqui, toma daí. Toma aí, virou mesa de cirurgia agora. Olha lá, as peças da tampa sendo lavadas ali agora. Eu vou parar de gravar essa tomada aqui. Deixa eu terminar lá pra gente vim aqui com a tampa já aqui, né? Senão atrapalha o áudio. Daqui a pouco a gente continua, então. Mesa de cirurgia e tá aqui o paciente. Vocês viram lá na introdução do vídeo como é que tava essa tampa. Toda cheia de barro, toda cheia de sujeira. Olha o mecanismo aqui. Se eu puxar aqui, já melhora um pouco. Deixa eu ver. Ó, já melhorou o curso. Mas agora vamos lubrificar. Aqui, vamos lubrificar o componente, os varões, as fechaduras. Vamos remover essa fita dupla face aqui, ó. O pessoal coloca para instalar. Olha lá. Já está removendo ali, ó. Não tem como deixar ali. Não tem jeito. Vai ter que tirar dali para colocar uma nova. E essa lateral da parte do protetor de caçamba que vai aqui na tampa. Essa parte das laterais é colada com dupla face. Por quê? Porque como ela é montada aqui pelo meio, ó, geralmente aqui e aqui, com 4 parafusos da própria tampa, as laterais ficam soltas. E como é plástico, com o tempo ele vai ressecando e vai abrindo, né? E vai ficando aquele vão feio ali. Então coloca-se essa dupla face. Mas na hora que vai fazer esse tipo de manutenção, para tirar essa dupla face daí, tem que agarrar na orelha bem agarrado ainda, senão não for uma agarradinha meia zambeta, não vai não. Tem que ser um trem diferenciado. E aqui, ó, o tanque removido. E olha aí, nossa, Netão, você não lavou a caminhonete antes, Netão? Ah, Zé Frizinho, vai procurar o caminhão de sabonete que você caiu, vai. Nem banho você toma, rapaz. Você fica falando de limpeza aí. Vamos lá, senhoras e senhores. Tá aqui a limpeza do tanque. Mesmo que lavasse, a parte de cima do tanque não ia chegar. O tanque sai assim da caminhonete. E vamos fazer o que? Vamos tirar essa lavagem externa para depois abrir o módulo, olhar lá dentro e mostrar para vocês o óleo diesel que tá aí. A quantidade de água. Certa quantidade de água. E vocês não vão acreditar no diesel que está sendo usado nessa caminhonete. Fala nos comentários aí que diesel está sendo usado nessa caminhonete aí. Vamos fazer isso agora. Lavar e abrir para a gente olhar dentro. Tranquilo? Enquanto isso, na sala de justiça. Quando você vê o meme da Liga da Justiça, você já sabe que estamos na sala de justiça. Ele mesmo, milionário, agarrado na orelha do tanque. Olha a água lá dentro. Você consegue ver a água lá? Tá meio escuro, não dá para ver. Bom, tem água no tanque que o cliente falou assim pra... O cliente chegou e falou, vamos tirar esse tanque fora. A gente passou pra ele. Eu acho que vai ficar água no fundo. Quando a gente acabar de secar, vai ficar água no fundo. Eu vou ver se eu tiro um pouquinho e coloco ali no... Vou pegar bem do fundo ali e vou colocar no nosso tubo de ensaio ali pra ver se
e vai dar certo. Beleza? Vamos colocar no tubo de ensaio pra gente ver. Cadê o módulo de combustível? Aquele ali, né? Deve ser aquele ali, né, Messias? É. Aqui, ó. Netão, esse caminhão tá usando diesel comum. Isso. Eu falei durante o vídeo, né? Adivinha que diesel que ela tá usando? Comum. Sujeira tradicional de diesel. Tá ali já. Está tradicionalmente sujo. Certo? Normal. E aqui a sujeira na peneira. E ali no módulo de combustível, aquela sujeiraça. Eu acho que vou colocar esse óleo aqui no nosso tubo de ensaio ali. Eu vou ver qual que eu vou colocar no tubo de Becker, não é mesmo? Então, senhoras e senhores, aqui a caminhonete aqui está com 110 mil quilômetros rodados. Espera aí que já vamos lá ver essa quilometragem. Certo? A caminhonete está com... modelo Tubarão. Vai ser trocado o filtro pressurizado. Esse filtro pressurizado vai ser interessante a gente olhar ele, hein? Vai ser interessante, porque tinha muita água no refil. Daqui a pouco a gente vai conferir o refil. Eles vão conferir o refil daqui a pouquinho. Então vamos lá, deixa eu chegar o S ali e a gente confere o refil, o filtro pressurizado e a quilometragem. Serviço como esse tem que ter a troca do filtro pressurizado. Aí está ele. E o cliente, ó, a caminhonete ainda está em garantia. Aí eu falei, coloca o elemento original e o filtro pressurizado também original, certo? Está em garantia. Expliquei num vídeo lá da AD Membros. Uma caminhonete que foi feita a troca do motor. Pera aí, daqui a pouco eu explico essa história do troca do motor. Deixa eu mostrar para vocês aqui, olha lá. O problema está ali, ó. Olha essas partículas pesadas ali. Então... se elas saírem daqui do filtro e ir pra bomba, aí tranca a bomba, aí era só. Aí é tchau e benção, meu amigo. Aí quebra a corrente. Então, façam essa troca do filtro pressurizado da Railux. Certo? Já ensinei. O filtro já tá bem aqui, ó. Vou mostrar aqui novamente o local dele. Ele ali, ó. Tá lá, bem aqui, ó. Olha lá, ó. Minha mão lá dentro, ó. Ele aqui, ó. O buraco, o alojamento é ali, ó. É ruim até de filmar. Ele fica aqui embaixo. Escondido, muita gente não sabe. Tem que tirar o pneu dianteiro, tem que soltar o forro do chassi, tem que fazer serviço completo ali. Essa caminhonete aqui, ela está com 118 mil quilômetros rodados. 118 mil, 2020, 2020. E ela tem 5 anos de garantia. Sim, a Toyota tem 5 anos de garantia, ou seja, ano que vem acaba essa garantia dela. Por isso que eu falei, vamos manter filtros originais. Certo? Muito bem. O que eu tava falando pra vocês, ó. Uma caminhonete trocou o motor, deve ter uma troca de motor, e nela eu falo. É, não lavaram o tanque, não lavaram nada, deixaram tudo sujo. E nela eu falo sobre aquelas partículas pesadas ali. Que elas vão se acumulando e esse acúmulo pode fazer com que entra na bomba de alta. A bomba de alta tranca, ela tranca, quebra a corrente de comando que é trocada, que tem uma corrente. Na bomba de alta tem uma corrente que sincroniza o motor. Ambas estão no mesmo alojamento ali, no mesmo compartimento do motor. A bomba de alta quebra, trava, quebra a bomba, quebra a corrente da bomba. Essa corrente, os fragmentos pula para a corrente que sincroniza, arrebenta com o sincronismo. E aí, dependendo do ponto que aconteça isso no motor, se for PMS, se for admissão, escape, enfim. Pode dar PT no motor, pode rachar pistão, pode fazer várias coisas. Portanto, e tudo indica que é por causa daquele famigerado filtro pressurizado ali. Tranquilo? Olha lá, o milionário ele já chegou com o tanque ali, ó. Vamos lá ver. Olha aqui. Limpeza do tanque. Tem que ser feita o quê? Dá um banho de sol nele. Olha lá. Um banho de sol no tanque. Olha isso. Tirou, disse que lavou externamente. Lavou externamente. Lavou internamente. Vai ficar nesse sol aqui das 11 horas da manhã até umas 3 horas da tarde para evaporar toda a água, ficar, tomar banho de sol, aí volta para a caminhonete devidamente. Ainda vai soprar, passa um estopo, vocês já viram a gente fazendo isso, né? Muito bem. Agora serão quase 11 horas da manhã e eu tenho um compromisso agora, 11h10. Então tem que sair daqui agora. À tarde eu volto e a gente vê como estará este serviço aí, como estará o andamento do serviço desta Railux, tampa traseira e limpeza de tanque. Legal, né? É verdade. Serviço protocolizado, olha isso. Tudo higienizado,
lubrificado, dupla face nova. Todo o mecanismo lubrificado. Chega um ponto, a sujeira estava tão alta aqui, estava tão alta essa sujeira, que a lubrificação não chegava mais no mecanismo, nos mecanismos, ficava por cima da sujeira. Por isso que você tem que tirar, desmontar, engraxar e fazer esse serviço aqui, ó. Quando estiver pronto, eu vou puxar ali para mostrar para vocês. Eu vou mostrar o tanto que está correndo aqui agora o mecanismo aqui, ó. Olha lá. E claro, ele mesmo. Perito Miguel, dá uma olhada aí se ficou bom esse serviço aí. Ficou top? Oh. É isso aí, senhoras e senhores. O tanque já tá no lugar. O tanque já tá no lugar. Não, o milionário está acabando de colocar o tanque no lugar ali, ó. Mas vamos lá, primeiro vamos olhar aqui. O filtro pressurizado já está lá novinho. Olha ele lá, olha lá ele lá. Tá ali o tanque, tá aqui o milionário agarrado na orelha montando o tanque, olha aí. Você bate o olho e vê a diferença do tanque do estando da caminhonete. Foi limpo esse tanque, foi lavado. Vocês vivem falando que eu coloco Hilux em vídeo de Mitsubishi, né? De Triton. Tá bom, vou fazer o contrário agora. Olha aqui. O vídeo daquela Hilux ali que vocês estão acompanhando aí. E essa caminhonete aqui é uma Triton branca que eu fiz a propaganda fiz o anúncio dela. Foi vendida e o cliente vai fazer a troca de óleo pós-compra. A troca de óleo pós-compra. Olha que beleza. E aí, vocês já sabem. Pneu step removido. Está sendo removido aqui. Vamos lubrificar o step, lubrificar a máquina, lavar o step. Está ali todo o mecanismo. Óleo e filtros do motor. Como tem que ser. O protocolar que vocês conhecem. Não tem muito o que fazer. Badal B12 Premium, olha aí, ó. O frasco novo, ó. Novas embalagens, nova comunicação visual, mais moderna, mais ergonômico, tá vendo? Ó. Fica bem aqui, ó. E aí? Vocês, pega lá aquele vidrinho novo do Bardal lá, aquele, você lembra qual que é? Aquele, e tem aquele bar pequenininho cinza, sabe qual que é lá? O cinza. Eu vou mostrar pra vocês, mudou, chegou o condicionador de metade novo também. Vamos lá. E aí, vamos fazer a troca pro protocolo Águia, não tem muito o que fazer, que a gente comprou essa caminhonete, então aqui é basicamente troca de óleo. O que vai ficar para depois, eu vou ver se vai fazer agora, é a troca de óleo do câmbio automático. Mas acho que também está na quilometragem ainda. Olha aqui, o condicionador de metais agora, olha o tamanhozinho que ficou. Olha aí. Netão, mas tem menos agora. Não, não tem menos. Quer ver? Agora tem mais. Tá o mesmo tanto. Me dá o condicionador metais antigo ali. Isso, é. Olha aqui. Tá vendo? Esse aqui é o antigo. Parece bem maior, né? Não parece bem maior? Pois é, mas não. É 200 ml, ó. E esse vem até aqui. Olha aí, 200 ml. E esse aqui também. 200 ml, ó. Até 5 litros. E esse aqui... até 5 litros. Só que a diferença está aqui, ó. É o dobro na espessura, na grossura, tá vendo? Então, ambos são 200 ml, mas a nova comunicação visual da Bardal agora aí, 2025, já tem o flex também mudou, olha lá, o flex chegou. Deixa eu mostrar que chegou novo ali. Foi o condicionador de metais, foi o B12 Premium e foi o flex, ó. Ó. Nota 10.
Tudo anda bem com Bardal. Tudo anda bem com Bardal. Tosti! Da maneira que começamos o vídeo, iremos terminar o vídeo. Dupla chocolatinho do BDA, MM, com a barriguinha cheia agora. Barriguinha cheia, coraçãozinho feliz. Então tá aí, ó. Vamos ver a tampa como é que ficou? Vamos ver em tempo real a tampa como é que ficou aqui. Vamos lá, vai lá, menina. Levanta ela aí. Vai, vai eu mesmo, vai lá. Ó, ó, ó. Ó, uma mão só, hein? Ó. Ó. Netão, você não mostrou o mecanismo. Pois é. O pessoal mais de flash que tudo montaram quando o vídeo tava pronto aqui. Olha lá, ó. Uma mão só, ó. Ó. Que beleza, hein? Olha isso aí. Olha o apresentador aí. Perito Mig. Tanto aqui. Fizemos ali toda a lubrificação, lavagem aqui. Netão, você deveria. Eu vou te dar uma dica. Limpa tudo isso aqui, Netão. Vai procurar o caminhão de sabão em pó que você caiu, rapaz. Taxa de ser besta, homem. Aqui é caminhonete, rapaz. Aqui é Sinop, aqui o pau canta. Ora, aqui não é shopping center, não. Então tá aí, ó. Ó, vamos de novo, vamos de novo, vamos de novo. Pronto. A gente vai ter... Fica alegre com nós. E vou resumir com duas palavras. Parabéns. Certo? Então tá aí o milionário agarrado na orelha. Vai dar um talento no filtro de ar ali também. Olha lá, milionário. Show de bola. Milionário. O cliente falou sobre força, ele falou assim, eu vou dar uma olhada aqui no filtro de ar, naquele local ali que embucha a capinha ali, ó. Então estamos tirando aqui, né, em tempo real para vocês assistirem agora, e vamos ver se por acaso tem aquela bucha que se forma ali na captação do ar e impede a passagem de ar e por consequência... Matei a charada, mas... Ah, não acredito. Olha lá. A caminhonete tá fraca. Olha isso aí. Olha aqui. Caminhonete fraca. Olha lá. Caminhonete fraca. Olha aqui o problema. Já falei pra vocês diversas vezes. Essa captação de ar embaixo do paralama é outra lambança de engenharia. Certo? Dá uma olhada nisso aqui. Isso aqui. Frente vai ser outra caminhonete sair daqui. Agora me espanta essa revisão. Não vou falar onde tá fazendo. Vou falar que eu tô queimando, né? Mas... Isso aqui é revisão, gente? Isso aqui é revisão, então? Isso aqui? Você falou essa semana, você fez um vídeo essa semana, né? É, exatamente, olha lá, olha lá. Tá vendo? Hilux, tubarão sem força. Uma das fatores sem força é essa entrada de ar aqui entupida com palha e mato seco. Olha aí, tempo real. Este é o BDA 4x4. Tá aqui os filtros que trocamos nessa revisão. Olha, um dos causadores da baixa potência. Os filtros estão aí. E tá aqui a caminhonete. Ela não tá fazendo revisão conosco. Ela está em garantia. Ela veio fazer um serviço localizado. Limpeza de tanque. Ó, o condutor. Olha isso aqui. Sinal que o filtro tá sujo. Caramba, milionário. E o filtro era original, né? Rapaz, olha só. Senhoras e senhores. Uso militar é isso aqui, ó. Sensor original, filtro original, e olha a sujeira que tá. Isso aqui é pós-filtro, tá? É pós-filtro. O uso militar de Sinop é brabo, cara. A poeira aqui é diferenciada. Até a poeira é diferenciada. Olha lá, agora o alojamento tá limpo. Aqui, ó, o sensor vai bem aqui, ó. É pós-filtro. A gente tira pra lavar. Tá limpando ali com limpa contato, né? Uma limpeza seco. Certo? E vamos colocar de volta ali. Também ajuda na potência essa sujeira ali, tá? Aquela sujeira também ajuda na potência, auxilia na potência e no consumo. Tá vendo a diferença? Sem falsa modéstia. Tá vendo a diferença de você levar seu veículo numa oficina que tem know-how do carro, que conhece, tem as manhas profissionais para dar uma boa assistência? Se a gente não tira esse filtro ali, não era revisão, gente. A gente trocou o combustível cheio d'água, você fala, não, já tá bom, era essa água aí. E a gente fez todo o serviço, falou, não, vamos conferir o filtro de ar. Dito e feito, olha lá a bucha lá. Olha lá a cidadã lá. Olha lá a meladita lá. Então assim que funciona. Se você quer um carro sempre
impecável, modéstia à parte, a Agrioto Mecânica é a sua caminhonete impecável que a gente conhece. A gente, como eu já falei, faz tempo que eu não digo essa frase, né? Existem profissionais que conseguem fazer o serviço e existem profissionais que sabem fazer o serviço. Em qual dos dois você levaria a sua caminhonete? Nos que conseguem ou nos que sabem? Até o final do vídeo eu digo para você em qual que você tem que levar. Quem é, quem acompanha o canal, vai escrever nos comentários aí que eu já ensinei. Você tem que levar a sua caminhonete naqueles que conseguem fazer o serviço ou nos que sabem fazer o serviço? Comenta aí nos comentários, fala para mim aí qual que você acha que você levaria. Ou você vai acertar? Até o final do vídeo eu conto. Finalizando o serviço, como eu já falei para vocês, aqui nós temos o cuidado de usar os filtros originais quando o caminhonete está em garantia, para que o cliente não perca a garantia, certo? Não que o filtro original seja tão melhor que marca a primeira linha que a gente use aqui, que vocês viram como estava o sensor MAP ali, todo empoeirado, certo? Coloca lá, meu filho, pode encaixar ele ali, olha lá, encaixou ali, como eu disse para vocês, o sensor é pós-filtro. E ainda assim empoeirado. Portanto, claro, estava um acúmulo de sujeira, enfim. E dessa maneira. Mas agora resolveu ali, resolveu aqui, certo? O melhorado está colocando, como eu já falei para vocês, limpeza de tanque. Obrigatoriamente tem que colocar óleo diesel novo, sempre. Não tem, vamos peneirar. Toda vez que fala de peneirar óleo, eu lembro daquele óleo de campo peneirado. Quem lembra daquilo, hein? O quê? Dizer ele que Hilux Corolla não se coloca óleo novo, usa original peneirado. Óleo original peneirado. Amgekyo Sharingan. Óleo original peneirado. Isso é uma presepada, né? Isso aí tem gente na internet dando esse tipo de conselho e tem gente acreditando. Por quê? Só porque fica mais barato. Ficou mais barato, a pessoa acredita na hora. É impressionante. Tampa traseira. Olha aí. Sensacional, não é mesmo? Vou resumir em uma palavra. Nota 10. Desta maneira, nós encerramos mais um vídeo do BDA, o seu canal de caminhonete classe A. Já comentou aí? Já falou? Já falou nos comentários? Foi nesse aqui que eu iria falar sobre quem sabe fazer, quem consegue fazer. É neste vídeo, né? Você tem que escolher profissionais que sabem fazer o serviço e não os que conseguem. Que consegue, o cara faz qualquer coisa e conseguiu, te entregou e você sai irregular. Os que sabem fazer, eles vão pontualmente ali em cada local e consertam pontualmente cada item da caminhonete para você. Sabem os pontos fracos, os pontos que precisam mais atenção. Às vezes uma falta de potência dessa, dependendo do lugar que você vai, o cara condena bomba, bico, turbina, e era só uma bucha de palha seca. Portanto, é isso aí, beleza? Gostou? Então comenta aí para nós. Águia Automecânica 4x4. Respeito por você, respeito por sua caminhonete. Até o próximo vídeo, se Deus quiser. E aquele abraço!